Dica de ouro. Tá. Uh, eu descobri há, há alguns anos que os óleos hum. vegetais fazem muito bem para a pele. Eu sempre tive espinha. E tá. óleo para mim era assim: o terror de pele tá. oleosa. Ou, é, é. Espinha, a era gente, óleo. A gente tinha isso na mente, né? Tínhamos. O que, que eu aprendi? Às vezes a gente tem espinha porque a pele tá muito seca, tá desidratada. Nossa. E eu não sabia disso, eu aprendi. Então, sempre que eu passo o meu skin que eu faço meu skincare, passo os meus cremes, eu finalizo com óleo. Que eu tipo tenho de óleo, óleo tem que ser vegetal. Eu tenho um da Mer, que eu amo, tenho um da Roseli e tem um da ela, da Heleninha Bordão que eu ganhei agora. Então assim, se você não tem como comprar um óleo mais uhum. caro, pode comprar um óleo vegetal. Pode ser um óleo de coco, pode Misturar. ser um azeite e você passa. Então eu passo, na, eu passo, todos os meus cremes. Todos os meus cremes na verdade é o seguinte: sabão, sabonete à noite, uma máscara pode ser uma máscara. Qualquer máscara que você gosta, a minha eu geralmente uso de prata, de flores, enfim, sempre uma máscara hidratante, deixa 20 minutos tira. Aí eu passo um sérum e um creme hidratante. Finalizou, óleo na sobrancelha, na raiz dos cílios, na lateral dos olhos, no bigode chinês e no colo.